Nem todos os que enfrentam o medo se tornam mais fortes. You were left chained up in the basement of an abandoned farmhouse for nearly 2 months. No MOV, um filme de John Carpenter. We care about getting us all out of here alive. Há pesadelos que não acabam. Estreia quinta, dia 20, às 23h20 no MOV. O Hospício.